O Antônio Rufino, do Egito Júnior, levou para casa sozinho 250 mil reais. O que você sentiu na hora que ficou sabendo que tinha levado para casa esse prêmio? Uma emoção muito grande, né? Uma sorte, né? Coisa boa poder receber um prêmio tão grande assim, né? Então tem que comprar um título que vai ter a chance de ganhar. Vai poder realizar um sonho de eu comprar um apartamento para minha filha. Vai mudar muitas coisas. Pô, você é muito grande. Antônio tá emocionado e a gente também fica muito emocionada de saber que você vai conseguir realizar o seu sonho. E a gente fica muito feliz de poder fazer parte disso junto com você. Você também tá ajudando as crianças no Instituto Ronald e elas mandaram um recadinho para você. Vamos assistir. Obrigado, tio Antônio, por me ajudar na luta contra o câncer. Beijo. E saber que um instituto tão sério, né, pode dar sobrevida para as pessoas. Onde que você comprou o seu título? Ah, no Parque Novo Mundo, na Casa do Norte lá. O Luke tá querendo pegar a sorte da Dona Maria, porque a gente chegou aqui pra conhecer o ponto de revenda da sorte. Fico feliz que ele é um bom freguês, ele compra contente, gosta de comprar. Quero que você fala pro pessoal de casa o seu endereço pra todo mundo vir aqui comprar com você. Avenida Tenente Amaro, F da Silveira, 1352, Parque Novo Mundo. Te recebo das mãos de Natália Portugal. Aê! Acreditei no São Paulo da Sorte, tô sendo o sortudo aqui sozinho. São Paulo da Sorte, a sua felicidade é aqui.